Você quer saber como deixar o áudio do seu celular ainda maior? Primeiramente, você vai baixar esse aplicativo aqui que eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição do vídeo. Depois que você baixou ele, você vem e bota aqui em sim, concorda, e vai concordando com todos os aspectos que aparecem aqui nessa janela. Depois que aparece essa outra janela que você vem, clica aqui em OK, e quando você baixar alguma música, alguma coisa para você ouvir, é só você ir aumentando aqui conforme você está vendo aqui na tela. Mas cuidado que testa antes sem você colocar o fone de ouvido, porque pode ficar muito mais alto do que você já está acostumado a ouvir.